Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Vamos fazer tremer, galera. Eu poderia estar em qualquer outro lugar, mas tua glória me atraiu. Chega mais, queridos ouvintes, a paz do Senhor Jesus para todos vocês, sintonizados na Rádio JB. 2 de dezembro, mais um dia feliz na Rádio JB. E esse dia é dia de cantar parabéns, é dia de parabenizar, é dia de festa na Rádio da Alegria. É dia do meu amigo Gil, meu primo querido, ele que é de Sabará, que é neto da minha tia Rita. Hoje está aniversariando. Meus parabéns, meu primo, Deus abençoe, muitas felicidades para você. Que o Senhor possa sempre te ajudar, te fortalecer e que possa te guiar pelos caminhos eternos. Que você tenha muita saúde, muita paz, muita alegria. Que você continue sendo esse homem trabalhador, guerreiro, e que venha sempre ter seus sonhos realizados. Que Deus continue te abençoando hoje e sempre. Meus parabéns. Essa é a Rádio JB, a rádio do seu aniversário. Hoje comemora o aniversário do Gil, que é um primo querido, que nós temos o prazer de sempre parabenizar os nossos amigos, amigos da família, amigos da Rádio JB, e a gente segue parabenizando na Rádio da Alegria. Quero agradecer a Deus pela sua vida, meu amigo. Pai querido, obrigado pela vida do Gil. Hoje é mais um dia que o Senhor concede a ele, concede a nós também. Um dia de alegria, um dia de paz, um dia de felicidade. Que o Senhor continue renovando, fortalecendo e alegrando a vida dele. Continue, meu Deus amado, dando saúde, que ele possa estar sempre, meu Deus, feliz na sua vida. Continue fazendo a tua vontade na vida dele. Ajuda ele nas suas dificuldades, ajuda ele, Pai, em toda a sua vida. Obrigado por tudo, em nome de Jesus. É isso aí, oração aqui na Rádio JB para o nosso amigo. Parabéns. Também aqui não vai faltar para ele. Tem parabéns da sua família aqui na Rádio JB, da família Rádio JB também. Quem te parabeniza nesse dia especial, Gil. Chegando aqui os parabéns da sua família, sua irmã, sua tia, seus irmãos. É muito bom estar aqui na Rádio JB. Aqui é a Paloma, parabéns para você. Parabéns, irmão. Feliz aniversário, que o Senhor te proteja e te livre de todo mal, toda felicidade do mundo para você. Amo sua vida. É isso aí, parabéns da Paloma para você nesse dia especial. Também recebo os parabéns aqui da família Rádio também, da nossa amiga Rita Bispo do Pará. Feliz aniversário, Gil. A Andréia aqui de Belo Horizonte, parabéns, Gil, Deus continue te abençoando. Tem mais parabéns aqui, JB. Vamos ver aqui nos mensageiros. A Bárbara também te parabeniza. Oi, Gil, parabéns para você, felicidades, muita saúde, paz, harmonia. É a Bárbara aqui do Dom Bosco, Belo Horizonte. A Marilda, parabéns, Gil, que Deus o conserve sempre nos caminhos dele, felicidades. É isso aí, meu amigo Gil, parabéns. Vamos tocar um sucesso nesse dia especial para alegrar mais e mais o seu dia. Obrigado a todos pela participação. Continue ligado na Rádio JB. Chega de problema, chega de tristeza, deixa essa proeza e vai. Dá tchau pro dilema, Jesus tá na cena, toda essa frieza sai. Que só o Senhor que liberta, que cura, não tem conversa, é assim que ele faz.
livra quem tá em perigo e colocar em total paz. Joga a mão pro alto, deixa o passado. Mostra quem te libertou, fez viver uma outra história, nova criatura eu sou. Joga a mão pro alto, deixa o passado. Deixa o passado, irmão. Mostra quem te libertou, fez viver uma outra história, nova criatura eu sou. Vai! A realidade, certo? Solta o beat. Chega de problema, chega de tristeza, deixa essa proeza e vai. Dá tchau pro dilema, Jesus tá na cena, toda essa frieza sai. Que é só o Senhor que liberta, que cura, não tem conversa, é assim que ele faz. Vai ser lembrado, esquecido, livra quem tá em perigo e colocar em total paz. Joga a mão pro alto, deixa o passado. Mostra quem te libertou, fez viver uma outra história, nova criatura eu sou. Vem, joga a mão pro alto, deixa o passado. Mostra quem te libertou, fez viver uma outra história, nova criatura eu sou. Ó. Rádio Vamos pra JB, cima! a rádio que faz a diferença. Vamos fazer tremer,